Perfeito! Dá a manivela no carro pro carro sair. Para, está, Ricardo! Ricardo! Ótimo, hein? Ricardo! Olha pra lá, atenção! Tira um pouco na outra. Marquinhos, sai fora. Sai mais, Marquinhos. Atenção! Acabou de falar, dá fala de novo. Isso. E agora você bota o rosto pra fora, tá, Fernando? Atenção! Tá rodando o carro. Ação! Legal. Thank you.